O Parque de Eventos Centenário Rui Ortiz em Soledade sediou a ExpoSol 2017. A Feira de Joias e Pedras Preciosas reuniu mais de 450 expositores. No mês em que completa 87 anos, a Escola Estadual de Ensino Médio Guararapes, em Arroio do Meio, conta agora com uma nova quadra poliesportiva coberta para atender 500 alunos. O investimento de R$ 416 mil é fruto de um convênio entre o Governo do Estado e Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação. O Rio Grande que saiu na frente foi tema de palestra do governador José Ivo Sartori durante reunião almoço na Câmara de Comércio, Indústria e Serviços de Estrela. Ainda no município do Vale do Taquari, Sartori inaugurou o Centro de Atendimento Materno-Infantil. O Rio Grande do Sul passa a contar com uma política pública específica sobre dados abertos. Também foi relançado um portal com mais de 1000 conjuntos de dados publicados. Espero que esta base esteja sendo plantada de uma forma muito eficiente, muito clara para o nosso futuro, para o futuro do nosso Rio Grande do Sul e com coragem de permanentemente mudar e ampliar o espaço da transparência para ser oferecido serviços públicos de qualidade para todo o nosso estado. O novo secretário da Educação, Ronald Krumenauer, assumiu o cargo com o objetivo de apostar em parcerias para recolocar o Rio Grande do Sul no lugar de destaque nacional na área. Foco na educação de manhã, de tarde e de noite. Esse é o mote principal e eu poder desenvolver principalmente essas alternativas que estão disponíveis, como essas outras instituições que já tratam de educação e que não estão conectadas com a Secretaria da Educação. O governo do estado vai investir mais de 18 milhões de reais para incentivar a pesquisa científica e qualificar os recursos humanos. A Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado do Rio Grande do Sul lançou os editais do Programa Pesquisador Gaúcho, Programa de Pesquisa para o SUS e o Programa de Auxílio ao Recém-Doutor. Os pesquisadores terão um prazo de 45 dias para elaborar os seus projetos, submeter projetos. Depois disso, a FAPERGS reunirá os seus comitês assessores, comitês constituídos por especialistas que vão julgar esses projetos, classificar, e os mais bem avaliados serão contemplados. Um simpósio reuniu compradores e fornecedores de produtos da agricultura familiar na FIERGS, em Porto Alegre. O evento buscou estreitar a parceria entre os governos federal e estadual, municípios e produtores através do programa de aquisição de alimentos. Através da EMATER, nós executamos a orientação do processo de organização da produção e a orientação às cooperativas para elas estarem organizadas na logística, no processo de recebimento, na entrega. Então, com recurso do governo federal repassado a nós, nós temos já previsto 40 milhões para aplicar.